Instruções. O Daniel que vai entrar. O Grêmio vai à luta, enfiada de bola, junto à linha de fundo. Olha o cruzamento. Terrível na cabeçada, sai um tiro, ele é preciso permitir a jogada de linha de fundo. Sérgio não chegou, Kleber não teve como subir. Olha o cruzamento. Terrível na cabeçada, sai um tiro, ele é preciso permitir a jogada de linha de fundo. Sérgio